Bom dia a todos. Diretriz 2020 Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicessados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo vamos edificar uma fé sólida e altruísta. Um serviço sincero dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto matinal do dia 18 de julho de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil. Sede Central, em que pedimos a Deus e a Meixo Sama a permissão e proteção para iniciarmos nossas atividades no dia de hoje. Oração Amazo Norito e oração messiânica. たかあまはらにかんずまります。かむろぎかむろみのみこともちて。すめみよやかむいざなぎのみこと。すくしのひむかのたちはなの。 オドノアギハラニ、ミソギハライタモ、トキニナリマセル。ハライドノオ、カミタチモロモロノ、マガコトツミケガレオ。ハライタマエ、 清めたまえとまおすことのよしよ。あまつかみくにつかみあおよろずのかみたちともに。あめのふちこまのみみふりたてて、ひこしめせと。 かしこみかしこみもまうすう。みろくおみかみまもりたまえさけはえたまえみろくおみかみまもりたまえさけはえたまえ

Criador e doador de toda a vida. Elevamos a vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tens concedido. Diante desta grande purificação, sem precedentes na história, rogamos que, envolta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento, que apesar de tão doloroso, representam um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na Terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes, por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos. Para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim os rogamos humildemente. Cana, tamá se. Canagarata, ó Supremo Deus criador e doador de toda a vida ó Supremo Deus criador e doador de toda a vida pela vossa Divina vontade a longa era da noite chegou ao fim estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa Nova era a que a humanidade há muito veio aspirando agradecemos por nos guiar ao vosso plano Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. seja o um nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Posso o vosso plano ser concretizado e que a paz a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas. Assim seja. Receberemos de orei. Término do Diorei. Leitura do Ensinamento Religião Viva Os leitores poderão estranhar quando eu digo que há religiões vivas e mortas. É justamente o que pretendo explicar agora. Religião viva é aquela que está associada ao cotidiano e a morta exatamente o oposto. Infelizmente, é raro encontrar uma religião dentre as muitas existentes que esteja perfeitamente entrosada no cotidiano. Em sua maioria, as doutrinas são elaboradas com perfeição, mas, lamentavelmente, não podemos esperar muito de sua força de edificação do caráter humano. É do conhecimento geral que, a partir do século XVIII, o desenvolvimento da cultura científica vem constituindo uma verdadeira ameaça às religiões, e é fato inegável que isso contribuiu para a sua decadência. A ciência dominou a tal ponto a mente humana que hoje o ser humano só aceita o que vem da ciência. Não bastasse isso, esse comportamento deu origem ao pensamento ateísta, que leva à degradação moral desenfreada, criando desordem social e transformando este mundo em um verdadeiro inferno. Ainda há religiões antigas que se esforçam para edificar o ser humano por meio de ensinamentos, os quais foram sendo aperfeiçoados após sua elaboração, centenas ou milhares de anos atrás. Entretanto, por terem se distanciado demais da atualidade, falta a elas força de edificação, e falando francamente, a perda de ade adequação à realidade as torna meras antiguidades. Pode parecer um alto elogio, mas prefiro, preciso falar da nossa religião. Ela respeita a história, mas não se prende a isso. Avança no tempo seguindo diretrizes próprias, de acordo com os designos de Deus. Além disso, por ser uma religião nova, com sangue jovem correndo em suas veias, ela desenvolve atualmente projetos que abrangem a reforma da agricultura e da medicina, e ainda aponta todas as falhas da cultura. Adotando como princípio norteador o ideal de uma nova cultura. Uma das manifestações mais concretas desse ideal vem a ser a construção do modelo do paraíso terrestre e do museu de arte, obras de vanguarda que, como locais sagrados, visam reconfortar as almas maculadas e exaustas de seus visitantes, elevando o caráter humano. De acordo com o exposto acima, no âmbito do indivíduo, nossa obra consiste em contribuir para a saúde física, para a superação da pobreza e para a melhoria do pensamento humano. No âmbito coletivo, sua finalidade é criar uma sociedade alegre e sem preocupações. Portanto, o que vem a ser uma religião viva, senão a nossa, com todos esses exemplos. Vinho Sama, Alicerce do Paraíso, volume 1, trechos. Experiência de fé, de Marta Teixeira do Prado. Igreja Bahia Interior de Jacobim, Jacobina Bahia. Sofri durante muitos anos de um quadro de depressão profunda, que me levou a tentar contra a própria vida por cinco vezes. Em 2017, o quadro agravou-se após o falecimento do meu filho, aos 35 anos, vítima de uma pancreatite. Fazia acompanhamento com psiquiatra e psicólogo e, mesmo tomando muitas medicações, nada amenizava meu sofrimento. Buscava explicações e respostas que justificassem o motivo de o meu filho falecer tão jovem. Nesse período, em contato com dois amigos messiânicos, fui aconselhada a receber jorei e conhecer a filosofia messiânica. Marcamos para nos encontrar na igreja em dia de culto mensal. Após assistir a cerimônia e receber jorei pela primeira vez, senti uma leveza e um bem-estar inimaginável e fui para casa com outro sentimento. Passei a frequentar o Jorei Center quatro vezes por semana, onde passava a tarde inteira recebendo jorei e fazendo dedicação de limpeza. Fui acompanhada de perto por um missionário que me mostrou os ensinamentos de Meixo Sama, principalmente os relacionados ao mundo espiritual. Esse missionário me dava assistência religiosa nos momentos de fragilidade quando não conseguia sair de casa. Também aprendi a importância do sentimento de gratidão. Assim. Passei a oferecer o donativo de agradecimento mensalmente. À medida que recebia Jurei e me aprofundava na doutrina messiânica, ia-me reequilibrando emocionalmente, e o sofrimento em relação à perda do meu filho se amenizava. Antes de conhecer a igreja, eu fazia uso diário de mais de 18 comprimidos. Após dois anos frequentando o Jurei Center, fui diminuindo gradativamente essa quantidade. Recebi alta do tratamento psicológico. E hoje uso apenas dois comprimidos para controle da pressão arterial. Diante de tantas graças recebidas, despertei o desejo de ser útil e, em maio de 2019, tive a permissão de receber o Ricari, Medalha da Luz Divina. Desde então, venho dedicando na administração do Jorei, visando a salvação das pessoas. Hoje, a depressão deu lugar a uma enorme vontade de viver, de ser feliz e de fazer muitas pessoas felizes. Agradeço a Deus e a Meixo por ter a minha vida restaurada e a permissão de ser um instrumento útil na obra divina de salvação e concretização do paraíso terrestre. Muito obrigado. Encerra-se assim o culto matinal do dia 18 de julho de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Desejamos a todos uma boa dedicação no dia de hoje. Bom dia a todos. Como é maravilhoso você poder iniciar o dia orando a Deus e a Sama, entrando em contato com a sua luz e proteção. No ensinamento de hoje, religião viva. Besama nos orienta. Religião viva é aquela que está associada ao cotidiano, e a morte é exatamente o oposto. Na realidade, é a fé pragmática que posso vivenciar no meu dia a dia. É a fé que não permite o fanatismo. O fanatismo destrói tudo. Neste mundo em que vivemos, existem até pessoas que dizem que não acreditam em Deus. Tem pessoa que diz assim: Eu sou ateu. Eu conheci um amigo meu que dizia: Graças a Deus que eu sou ateu. Mas você não acreditar em Deus numa época em que estamos passando, a pessoa fica realmente é, num beco sem saída. Achei também muito interessante o testemunho da dona Marta Teixeira do Prado. Ela sofria de depressão, tentou cinco vezes contra a própria vida. <laughs> Filho com 35 anos, faleceu de pancreatite. É a depressão... É, é uma doença que ela é invisível, né? Por isso que às vezes a pessoa tem depressão e ela está sofrendo por dentro e as pessoas em volta dizem, o que, é que você tem? Você não tem nada, você não está passando nada. Porque a depressão é uma coisa assim muito, muito interior. E ela, no primeiro jorei, sentiu a leveza e bem-estar, mudou o sentimento, praticando jorei ensinamento e gratidão se outorgou dedicando na salvação de pessoas e achei interessante a frase que ela disse agora tenho vontade de viver e fazer os outros felizes é na realidade michchoama ele nos ensina assim se você deseja ser feliz faça feliz o seu semelhante e a divina recompensa que disto advém lhe trará verdadeira felicidade. Na realidade, a depressão é um mal que assola o mundo. É, no mundo todo, existem mais ou menos 320 milhões de pessoas com depressão. Só no Brasil, nós temos 11 milhões de pessoas com depressão. E essa palavra de Messama, ela nos dá o caminho para sair da depressão, se preocupar. Com a felicidade do próximo. O Jorei, quando ele atua na pessoa que tem depressão, gradativamente a pessoa vai sentindo de novo vontade de viver. Nós vamos ter agora, no dia 2 de agosto, o culto da agricultura, aonde vamos colocar o mesmo espírito, vamos fazer caravanas como fizemos no culto do paraíso e no culto dos jovens. Um bom dia a todos e muito obrigado.